vindo lá pra cá, ver se eu dou uma ralada. Não, bonito é eu gravando os homens de noite, né? Aonde? Olha, vocês param de putaria, vocês não filmam as coisas alheias. Sai, caralho, tá vindo. Ó, Sai, pô, vai estragar a ralada. Corre que a polícia tá vindo. Cara.